Você quer fazer com que o Evangelho chegue para mais pessoas? Então curta este vídeo, comente, digite o seu amém, compartilhe em redes sociais, no seu WhatsApp. Isso faz com que o Evangelho alcance mais corações. E se inscreva em nosso canal Parábolas de Fé. Evangelho de hoje desta segunda-feira, dia 27 de abril. Evangelho segundo São João, capítulo 6, versículos de 22 a 29. Depois que Jesus saciara os 5.000 homens, seus discípulos ouviram andando sobre o mar. No dia seguinte, a multidão que tinha ficado do outro lado do mar viu que aí havia só um barco. Viu também que Jesus não tinha subido no barco com os discípulos e que eles tinham ido sozinhos. Então chegaram outros barcos de Tiberíades perto do lugar onde eles tinham comido pão, depois que o Senhor agradecera a Deus. Ao verem que nem Jesus nem os discípulos estavam aí, as pessoas subiram nas barcas e foram procurar Jesus em Cafarnaum. Quando o encontraram no outro lado do lago, lhe disseram: Rabi, quando chegaste aqui? Jesus respondeu-lhes, dizendo: Eu lhes garanto, vocês estão me procurando não porque viram sinais, mas porque comeram os pães e ficaram satisfeitos. Não trabalhem pelo alimento que se estraga, trabalhem pelo alimento que dura para uma vida eterna, alimento que o Filho do Homem dará a vocês, porque Deus Pai o marcou com seu selo. Então lhe disseram: O que devemos fazer para realizar as obras de Deus? Jesus respondeu, dizendo-lhes: Esta é a obra de Deus, que vocês acreditem naquele que Ele enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Neste santo evangelho de hoje, Jesus diz ali àquelas pessoas: Eu garanto, eu lhes garanto, vocês estão me procurando não porque viram sinais, mas porque comeram os pães e ficaram satisfeitos. As pessoas estavam indo a Jesus buscando milagres, buscando Jesus milagreiro, não o enviado de Deus. Por que estamos recorrendo a Jesus? Será que estamos buscando nele para que realize a nossa vontade? E ai se não acontecer aquilo que estávamos planejando, né? Muitas pessoas até mudam de religião: Jesus não me ouve, não me atende, não atende às minhas necessidades, aquilo que eu estou querendo. Devemos buscar a vontade de Deus em nossa vida e não fazer com que Jesus realize a nossa vontade. Temos que nos colocar em suas mãos, disponíveis para que aconteça a vontade dele em nossa vida. A multidão ali, ela queria ter alguém que de maneira fácil lhe desse comida, que resolvessem o problema deles sozinhos, tranquilos, que eles não precisariam se esforçar mais para ter comida. Eles buscavam isso em Jesus. E não era essa a missão que Jesus queria trazer ao coração de cada pessoa. A sua missão é convidar as pessoas a tomar uma decisão. Esta é a obra de Deus, que vocês acreditem naquele que Ele enviou. Isso significa irmos a Jesus e aderir a Ele, aderir à Sua palavra, à Sua proposta de vida plena para todos. Olha só, um grande alerta aí para cada um de nós. Nós temos que fazer a vontade do Pai, temos que acreditar em Jesus, que Ele é o Messias, o enviado do Pai, o próprio Deus que se fez homem e anda conosco, andou nesta terra e ainda caminha conosco, ao nosso lado, nos amparando, nos guiando. Não um Jesus que vem realizar a nossa vontade, como um milagreiro, como um mágico. Olha, você está precisando disso, então, ó, num passe de mágica está aqui o que você pediu. Ah, Jesus, eu estou precisando tanto, né, ganhar na loteria esse mês, então olha aqui. Olha, então você quer isso? Você quer ganhar na loteria? Então num passe de mágica, Jesus nos concede o prêmio da loteria, né? E tantos outros pedidos que nós não podemos, né, nos apegar a isso, achar que Jesus vai fazer a nossa vontade, não. Mas sempre acolhendo a vontade de Deus em nossa vida e rezando para que aconteça sempre não a nossa vontade, mas a vontade do Pai.
Muito obrigado pela sua companhia neste vídeo. E você gostou desta mensagem? Então curta, comente, compartilhe. Isso faz com que esse vídeo chegue para mais pessoas. E claro, se inscreva em nosso canal Parábolas de Fé. Deus abençoe! Salve Maria Imaculada!